Bonjour Brasil, bonjour todo mundo, tudo bem com vocês? Então, nós estamos aqui, olha que maravilha, numa das praias, não, não é uma das praias não, é na praia mais bonita da Normandia. É ou não é? Olha que paisagem maravilhosa, olha isso. Vocês estão vendo essas imensas, parece rochas e enfim, são as famosas falésias. As falésias aqui, que são esses penhascos aí. Extraordinário, né? É muita beleza para um lugar só. Nós acabamos de visitar aqui, inclusive, em cima, tem o jardim, o famoso Jardim de Truretat. Olha aí, aqui a gente tem um pedacinho do jardim e essa vista realmente é de tirar o fôlego. Olha, e tem uma igrejinha aqui em cima também. Deixa eu mostrar também a igrejinha. Olha aí, demais, né? Muito bonito, muito interessante esse lugar. Olha, essa vista realmente é demais. Eu quero mostrar para vocês de uma forma bem especial essa praia, porque aqui tem história para contar, tem história relacionada ao impressionismo. Não é? Aqui, praticamente nessa paisagem, é que deu origem ao famoso estilo do século XIX. Esse estilo que ficou tão conhecido no mundo inteiro, o impressionismo, esse movimento, né, vamos dizer assim, é mais do que um estilo, foi um movimento dos impressionistas, o grande impressionista Claude Monet desfrutou dessa paisagem para muitas de suas obras. Eu estou encantado. Deixa eu mudar um pouco o ângulo para mostrar para vocês, eu continuo a contar um pouco mais aqui para vocês. Vem comigo. Olha, eu quem me conhece sabe que eu tenho medo de altura, não vou chegar muito ali não. Mas aqui já dá para a gente perceber que espetáculo, que espetáculo. Bom, e como eu estava dizendo, esse lugar ele tem um papel muito importante para a história do impressionismo. Muita gente acha, e é comum isso, que Claude Monet foi o primeiro impressionista, porque ele leva o título como pai do impressionismo, mas é verdade que ele é o pai do impressionismo, né? A gente pode interpretar dessa forma, porque ele realmente sublimou essa técnica, ele realmente dedicou a sua vida inteira e as obras dele se destacaram. Ele é sem dúvida o pintor impressionista mais importante desse movimento. Mas ele não foi o primeiro não, né? E ele, por exemplo, o que mais comprova isso, ele na verdade ele aprendeu essa técnica praticamente, esse estilo, com um outro pintor que o trazia aqui, que foi o seu professor, que se chamava Eugène Buddha. E esse pintor que o incentivou, ele foi muito importante para a história da arte do impressionismo, porque foi com ele que Claude Monet se encantou com as paisagens externas, não é? Que naquela época não era comum você, o artista, sair dos ateliês para. Deixa eu ir mostrando aqui também a igrejinha. Os artistas saírem dos ateliês para realizarem suas obras. Então ele chamava o Claude Monet, não é? Eram muito amigos, e dizia: Monet, vamos fazer um passeio e vamos levar a tela com a tinta para a gente poder pintar paisagens, essas paisagens lindas da Normandia. E assim foi,
Monet ainda era muito jovem, muito jovem. Era o começo da sua vida, não é? E como pintor. Nós estamos aqui pertinho de Le Havre, não é? Que foi também uma cidade. Toda essa região, não é? Que é aqui Étretat, tem também as praias Deauville, Trouville, que são praias lindas. Honfleur, inclusive Eugène Baudin morava em Honfleur. Então, é uma cidadezinha realmente muito bonita. Então, é muito importante quando você estiver aqui, eu acho que ter essa referência, a principal referência para esse passeio, histórica, vamos dizer assim, não é? É essa relação com o impressionismo. Eu estou vindo para cá para ver se esse pessoal está tirando foto aí. Com certeza é um ângulo bonito para as falésias. Deixa eu entrar um pouquinho mais para cá. Olha aqui, ó. Ah, sim, muito bonito. Não é? Muito bonito. Aqui, a igrejinha. Lindo, né? Se você também está achando bonito, então deixe o like. Quando terminar o vídeo, deixe um comentário, porque isso tudo ajuda o canal a cada vez crescer ainda mais. Aqui, uma outra falésia. Olha, são esses imensos penhascos que eu fico longe. Eu fico longe, eu não quero nem saber de chegar ali perto. Aqui para mim já está ótimo. Bom, então, e o pessoal aproveita para fazer foto, o pessoal aproveita para filmar, o pessoal aproveita para descansar aqui um pouquinho, às vezes comer alguma coisinha. Muito agradável aqui em cima, ponto mais alto dessa região. Agora vamos descer, eu vou mostrar o resto da cidade para vocês. Vem comigo! Bom, pessoal, no meio aqui dessa descida, eu me deparei com mais essa vista maravilhosa. Aí eu não resisti. Aí eu tive que parar um pouquinho para mostrar para vocês. Olha que espetáculo. Aqui dá para tomar banho dessa água, mas é gelada. Não se iludam, viu? Infelizmente, é muito gelada. Mas tem os corajosos aí. Eu mesmo eu consigo entrar, às vezes eu entro. Mas hoje não. Maravilha, né? Eu acredito que esse lugar onde eu estou aqui, eu não tenho essa informação oficial, tá? Mas eu tenho essa impressão que é onde Monet deve ter ficado aqui. Com o Eugène Baudin. Eu acredito que sim. Olha ali, ó, essa parte aqui, ela é bem convidativa para contemplar essa paisagem. Tem um ângulo, o ângulo daqui é sensacional. Não sei se eu estou enganado, não é oficial, mas é a impressão que eu tenho. Olha, eu ainda estou nessa descida. Descida, subida, que agora para mim é descida. E eu encontrei essa casinha aqui, pessoal, é uma das poucas que restaram aqui nessa região, que foi muito afetada no bombardeio durante a Segunda Guerra Mundial, sobretudo, né, no final já da Segunda Guerra. Essa região da Normandia foi muito afetada. E aí vocês vão ver, lá embaixo eu vou mostrar, tem uma fotografia da época, que mostra que essa casinha foi uma das únicas que ainda permaneceram aqui nesse período. Dessa parte, né? Dessa parte aqui. Olha, o bacana aqui na França, em todo lugar que você vai, é paisagem misturado com a beleza, com a arte.
E também museu, história, olha só. Isso daqui é um trampolim, pessoal, um trampolim que foi usado no século XIX, no ano de 1850. Olha aqui, tem fotos, inclusive, da época. Olha, é assim que eles faziam, que eles pulavam para mergulhar. Olha lá, uma foto um pouco mais antiga. Olha que engraçado. Tá aí o trampolim do século XIX, usado aqui na Normandia. Bom, agora nós vamos passear um pouquinho aqui nessa parte da praia. Afinal de contas, nós estamos na praia mais bonita. Essa é uma paisagem realmente belíssima aqui dessa região da Normandia. Fica aí o convite, se você quiser entrar em contato com a gente, né, para você vir aqui fazer fotos. Além do passeio, essa região é repleta de paisagens magníficas. Entre em contato com a gente, viu? É esse contato que fica aí passando o tempo inteiro, né? É muito fácil você entrar em contato com a gente, né? Tem aí o nosso WhatsApp. Mas, por favor, entre em contato apenas para tratar de assuntos relativos ao agendamento. Infelizmente, fica difícil a gente dar atenção para mensagens que não estejam relacionadas a isso, né? Eu tenho certeza que você entende o que eu quero dizer. Tenho certeza absoluta e você não vai ficar chateado comigo de eu estar falando isso, não. Bom, aí estão, né, as falésias. Essa que é a mais, é o cartão postal, né, é o cartão postal aqui, e essas outras aí também. Que maravilha, hein? É tentador eu entrar nessa água aí agora, mas eu sei que tá gelada. Vamos ver um pouquinho mais aqui nessa parte da cidade. E aí a gente vai entrando, aí vocês vão ver os restaurantes, vocês vão ver o ambiente, como é muito agradável. Vocês estão vendo que a grande maioria ainda das pessoas estão usando máscaras, não é? Então, já dá para vocês terem uma ideia que ainda estamos um alerta total. Que bom que está todo mundo consciente. E pelo menos 90%, né? A gente vê uma pessoa ou outra que estão, no caso, comendo. Aí elas não usam a máscara. Mas o restante, todo mundo está realmente respeitando. Olha aí, que maravilha. Estão gostando? Lindo, né? Vamos ver mais um pouquinho para cá. Aqui já começa a cidade. Olha que lindo. Olha aqui. Ah, que demais. Então vamos entrar agora na cidade. Vamos ver o charme de Etretat. Vem comigo, ó. Aqui é uma lojinha de brinquedinhos, de coisa para as crianças. Lembranças, claro, tem que ter. Mas eles vendem também muitas coisas para as crianças, para as crianças brincarem, né? Objetos também de decoração. Tudo na temática da cidade. Mas é essa parte aí que eu quero mostrar com mais detalhes. Então vem comigo. Vamos lá. Aqui, creperia. Olha, o restaurante. As fotos
São bem atraentes, hein? Boa. Olha. Você curte? E eu vi também os pratos são bem similares às fotos. Tô vendo aqui. Acho que já tem uma sugestão para a gente comer daqui a pouco. Bom, aqui... Ah, isso aqui é muito típico aqui, ó. Essas roupas de marinheiro. Olha aqui. Eles vendem muito essa região, né? De muito bom gosto. Acho muito bonito. Aqui mais restaurante. Hoje vocês não estão vendo muito cheio. Eu tô amando porque... Olha, normalmente... Olha, isso que aconteceu aqui agora é raro, viu, pessoal? Um carro passar assim com som alto é raríssimo de você ver. Acontece, mas olha, fazia tempo que eu não via isso. Para vocês isso é, deve ser, né? No Brasil isso é muito comum, muito comum. Mas aqui é muito difícil, sério. Eu não tô falando de como é que fala? De implicância não, mas é porque é realmente muito difícil. Essa parte é uma das mais charmosas aqui da cidade e eu tô achando ótimo porque tá vazio. E uma vez eu vim aqui e tava assim, nossa, quase insuportável. Mas é porque eu fiz muito bem de escolher de vir aqui essa época. Porque setembro normalmente é mais frio, então ninguém tava contando com esse dia maravilhoso. Então a cidade acabou ficando mais vazia por conta disso. Olha, mais restaurante. Esse parece muito bom também. Aqui já é um restaurante que tem... Olha, deixa eu mostrar um pouquinho das fotos, pelo menos aqui dos pratos para vocês. Tem muitos mexilhões, são os crepes. Tem carne, ó, olha como é que elas são mal passadas aqui. Você tem que pedir biancuí, biancuí, senão vai vir daí para pior. Eu sei que a gente, nós brasileiros, a maioria... Ih, aqui, olha, acabou, ruptur, acabou o mexilhão. Aí tem sanduíche também e tem as galetes, né? Os crepes salgados, típico também da região. Vocês estão vendo também os preços? Tá dando para ver? Ó, os preços bons, nada demais. Olha as sobremesas. Olha o nougat classé. Olha aqui o crème brûlée. Olha que delícia o crème brûlée. Aqui também está sendo uma boa opção para a gente jantar. Olha aqui. Muito bom, viu? Muito bom, muito bom. Eu acho que é o lugar ideal para a gente poder comer. Um ambiente muito agradável. Ó, deixa eu dar mais uma panorama. Mais uma panorama aqui para vocês. Olha, eu tô dentro de uma lojinha que é repleta de coisas de decoração. Olha isso. Isso aqui tudo é coisa de chave, de chaveiro, né, para guardar chave, porta-chave, né? Tem um monte de peças decorativas. Olha esses sinos. Olha. Olha aqui. Essas peças decorativas. Olha quanta coisa. Eu não posso comprar essas coisas, porque senão eu vou enchendo lá em casa
vai ficando insuportável. Olha os quadros que lindos também. Todos, olha esse ali. Olha que lindo. Todos da paisagem aqui da região, ó. Olha. 99 euros esse. Esse também de Deauville. Olha isso, que lindo. Muito bonito, muito bonito. Esses maiores eu não estou conseguindo ver o preço. Deixa eu ver aqui. Acho que é acho que é 189. São grandes. Deve ter mais ou menos 1 metro. 1 metro por 40. Olha, plaquinhas. Canecas. É coisa para comprar, é o que não falta. Olha lá as telas. Lindas, tá? Lindas, lindas, realmente. Aqui os ímãs de geladeira com os nomes, ó. Letra A, letra B. Eu não vou, não vai ter o meu nome, não preciso nem procurar. Adrian, Alexandra, Anaís, normalmente são nomes franceses, né? Não tem jeito. Ai, que legal. Abridores de garrafa, olha. R$ 7,50 cada um. Olha aí os gatos. Olha o pequeno príncipe. Olha aí, aqui tem belíssimos cartões postais. Eu estou levando alguns para fazer um sorteio no nosso Instagram, tá bom? Então já fiquem ligados que vai ter sorteio. Será que foi antes do vídeo? Não sei. Se foi antes, paciência, fica para o próximo. Mas eu vou levar, vou fazer o sorteio no Instagram. Bom, pessoal, eu vou continuar o nosso passeio. E o que mais tem é restaurante e lojas de souvenir. Olha aqui essa vitrine. Olha quanta coisa, tá dando para ver? Que vai desde doces, coisinhas da região, tem também a bebida, Calvados. Olha, sidra, que é muito típico aqui da região. Aqui, olha só essas miniaturas. Olha esse pratinho. Tem de tudo, tem de tudo. Bom, eu vou mostrar mais, né? Sempre eu gosto muito de focar essa arquitetura bem do estilo aqui dessa região, né? Uma arquitetura normanda. Essa aqui em especial a gente vê o estilo colombage, que é esse estilo que tem essas vigas de madeira preenchidas ou por tijolo, às vezes por argila, às vezes, enfim, materiais para preencher. Tem também, eles colocam argila com palha. Na Idade Média era muito comum. Vocês vão ver muito nessa região, em Rouen, muito esse estilo. Muito interessante essa arquitetura desse lugar, olha. Alguns restaurantes fechados, mas a maior parte da cidade tá funcionando, tá fluindo, né? Ali um pequeno cassino.
O cassininho aqui da cidade. É. Pessoal, é aqui que o dinheiro entra também, viu? Não tenho dúvidas. Olha aí. Olha que beleza, uma loja só de sardinhas. Ah, eu adoro. Olha essa com limão, tem com pimenta, tem com molhos. Nossa, espetacular. Só esses enlatados, mas são maravilhosos, viu? Ah, esse aqui é de aubergine, que é berinjela. Bom, pessoal, olha só que maravilha. Aqui sim a gente pode observar que foi um dos pontos que o Claude Monet, essa é uma tela do Claude Monet, olha aí, foi um dos pontos onde ele, olha que bacana, inclusive com a paisagem real lá de fundo, olha o ponto de vista perfeito. Daqui da. Olha, ficou muito interessante essa imagem. E a gente. Aqui a gente percebe a beleza. Olha que espetáculo, viu? É realmente uma paisagem única e inspiradora para qualquer artista, não é verdade? Bom, essa praia ela é toda de pedrinhas, olha. Isso é tudo pedrinha, pedrinha, pedrinha. Mas o pessoal consegue entrar, né? Mesmo com tanto frio, dá para entrar. Eu vou mostrar um pouco mais lá para frente para vocês verem. Aí, de novo, gostei disso. Demais. Olha, pessoal, eu estou bem aqui na base para subir até no alto daquele penhasco lá, daquela falésia. Vocês acham que eu vou? Não vou não. Eu já bati a minha cota de medo de altura hoje. Eu já fui uma vez, eu passei muito apertado, eu tenho realmente vertigem. Então eu peço desculpas, eu não vou, não vou mesmo, tá bom? E tem que ser assim, eu sou muito sincero, é assim que a coisa funciona. Mas se você quiser, se você não tem problema, se você tem disposição, se você já tem perna também para subir,
vai, seja feliz, faça lá de cima as suas fotos, mas que saiba que não vai aparecer a própria falésia, né? Claro que não. Bom, eu quero mostrar aqui, tem algumas fotos, é bem interessante, que mostra a cidade nesse período da Segunda Guerra, tá vendo? Olha aí, né? Tem essa daqui. Olha, olha aquela casa que eu mostrei agora há pouco, tá vendo? Olha aqui, uma outra foto do local antes. Olha como estava tudo bonito. E depois, muita coisa foi destruída e demolida. Aqui mais uma foto, algumas imagens, justamente aqui da entrada para a subida, olha. Seria essa imagem, essa foto é daqui, dali, né? Olha, aqui mais algumas fotos da época. Aqui um mercado de ostras. Uma plaquinha, pessoal. Máscara obrigatória. Os tempos mudaram, né? Aqui, mais uma imagem dos marinheiros aí, ó. E pescadores, né? Olha que imagem linda essa. Essa paisagem da igrejinha lá em cima. Lindo, lindo, lindo. Realmente. Bonito? Então deixa um comentário aí falando o que você achou. Olha esses biscoitos. R$8,50. É carinho, mas parece ser muito gostoso. São típicos aqui também da região, olha. Manteiga. Olha aqui, a sidra. Aqui é de pera. Suco, né? Suco de maçã. Está R$4,60. Sidra está R$6. Tem mel. Olha o caramelo. Isso é uma delícia. R$4,90. Ah, isso aqui é de matar, né? Caramelo. Manteiga salgado. Olha, essas são as mini Madeleine. Também é um bolinho típico. Esse é de pistache. R$6,20. Aqui mais biscoitos. A R$5,80. Esse é de maçã, olha. Biscuit au pomme. Olha, são cofrinhos isso? 8 e 10. É, cofrinho. Olha. É desses para quebrar mesmo depois, viu? Mas não dá, dá até dó, né? Legal esse cofrinho de cerâmica. 8 e 10. Olha aqui as geleias. 3 e 10 cada uma. Mais bolinhos, mel, tentando mostrar aqui todos os produtos típicos. Isso aqui é um cake de frutas cristalizadas, R$6,40. Aqui são sopas artesanais, olha, sopas de peixe. Será que é bom? Eu nunca comi essas sopas assim não, mas
Essas estão com uma cara muito boa, viu? 6,20. Sardinhas. Vários patês. Olha. Pães, pãezinhos assim de alho para comer com sopa é uma delícia. Bom, aqui vocês estão vendo é a bebida típica da região que se chama Calvados, né? Calvados é esse departamento que nós estamos aqui na Normandia. E são bebidas alcoólicas, isso tudo é alcoólico, que vem da maçã. Então, assim como a sidra também é da maçã, aqui, se bem que tem aqui também de pera, ó. Aqui já é uma outra bebida. Algumas são bem refinadas, né? Olha esses vidros aqui, por exemplo. E aí vai variar os preços: 29, 14, por aí vai. Aqui já é a cerveja. Olha, isso aqui é um doce bem típico aqui da região, que se chama Latergülle, tá vendo? É um arroz doce. Isso aqui é um arroz doce que fica cozinhando durante 10 horas, a moça aqui me explicou. E aí acaba se tornando um pouco caramelizado. Olha que bacana, hein? É um doce bem típico aqui dessa região. E outra coisa também que é bem típica aqui são essas balas de caramelo, olha. Muito bom, muito bom. São deliciosas. 8,20, mas é muito gostoso. Bom, pessoal, aqui eu estou em frente à prefeitura da cidade, né, aqui de Etufetá. E tem um trenzinho que sai daqui, acho que de hora em hora, que ele vai até o alto lá da falésia. Eu não vou, como eu disse, já esgotou a minha cota de altura por hoje. Mas se você quiser, inclusive para economizar um pouquinho de perna, você paga 7 euros a ida e já inclui a ida e a volta. Tá bom? Tá aí também uma dica de um passeiozinho. Não sei se ele pega a cidade toda, nem nada, não. Ele vai, eu acho que ele vai direto. Ele vai direto. Aqui, ó, é a saída dele, é o ponto de saída. Ele fica lá um tempinho, acho que ele fica lá uma meia hora, 40 minutos. Depois ele volta, ou se você quiser pegar o próximo, não sei. Aí os detalhes, olha o carrinho. Os detalhes eu já não sei dizer. Mas é isso. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Eu acho que é realmente uma experiência maravilhosa você poder conhecer essa região. Se for com a gente, ótimo. Se não for, bom também. O importante é que você tenha essa oportunidade, porque é uma das regiões mais bonitas aqui da França e não é tão longe de Paris, né? Nós estamos ali a quase 2 horas de Paris e a gente consegue fazer essa viagem tranquilamente, sem comprometer muito tempo todo, né, da viagem. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, ativem o sininho, deixem o like e até o próximo vídeo. Fiquem aí com mais vídeos, inclusive, da região aqui das praias da Normandia. Nós estamos comemorando os 60 mil inscritos do canal. Até o próximo vídeo. Fui!